Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Mas cuidado pra não se queimar. Mês de junho já começou. Olá, pessoal! Alguém de vocês já está sentindo o cheiro da lenha queimada? Por que, Tom? O que está rolando, hein? Porque já tem gente preparando as fogueiras e tem outros que já até acendeu algumas fogueiras. Mas pular fogueira de festa junina não é pra qualquer um não, pessoal. A pessoa tem que ser quase igual um atleta, bom de pulo. Porque se errar 1 centímetro a menos no pulo, aí que é o problema, vai cair sentado em cima da fogueira. Tom, e você já pulou fogueira? Eu já pulei uma vez, mas pra mim não foi uma boa não, porque queimou meus pelos. E outra coisa, pessoal, se vocês verem uma pessoa bebendo na festa junina e for pular fogueira, não deixe. Por que, Tom? Deixa a pessoa ser feliz. É porque a pessoa já vai estar inflamável, vai estar com a barriga cheia de álcool, ainda vai pular fogueira? É pular em cima da fogueira e explodir. O mês de junho começou, pessoal. Se for pular fogueira, tome muito cuidado. Porque ficar com o traseiro queimado não é muito bom, não. Escutou, né, Carlinhos? Você também, hein? Escutei, Tom. Pode deixar. Gostei, hein? Tchau, tchau. Valeu!